Hi, my friends. How y'all doing? Good? It's good to do this again. I'm loving it. Desculpa, vamos falar um pouquinho português. Estou amando fazer esse vídeo aula. Vai me dar pelo menos um jeitinho de me aproximar perto de vocês, ficar um pouquinho próximo aí. Mas vamos lá. Dando continuidade na aula, que é uma mesmo assunto também no capítulo 3. Mesmo assim que eu falo o seguinte, mesmo sentido do vestibular, tá? Ele tem a tendência de estar caindo, tá sempre caindo, né? Vou até falar com vocês agora um pouquinho de outro tema, como causa, consequências, tá, pessoal? Só a finalidade. Então, novamente, se for preciso, dá pausa no vídeo, né? Vai fazendo seu tempo. Se tiver que escrever, escreva, depois você retoma. Não tem problema. O importante é você poder pegar toda a minha explicação. Tá? Vou também, novamente, procurar não ficar enrolando muito, porque assim também você não cansa, né? Assim você pode acompanhar o vídeo bem tranquilo também, alright? Deixa eu abrir aqui minha tela de slide. Aqui está, very good. Agora é o seguinte, olha. Vocês estão vendo que está ali escrito aqui, opa, está ali escrito assim, aula 3, parte 2. Mas aqui não seria vamos supor, não seria aquela, um vídeo da continuação da aula passada, do vídeo passado, tá? Isso daqui seria como se fosse minha segunda aula, né? Isso daqui, vamos supor, daqui 15 dias eu voltaria para dar aula para vocês e eu estaria de novo abordando o Chapter 3. Por quê? O Chapter 3, que nesse caso é a aula 3, ele é bem complexo. E é o capítulo onde eu levo um pouco mais de tempo na sala de aula, porque ele exige que eu explique para vocês e deixe bem alinhado os tópicos. Não dá para me passar nada batido, não tem como eu fazer um slide com todos junto, ou então uma aula com todas os temas junto, porque vai levar horas e assim eu vou cansar muito vocês, tudo bem? Então a minha ideia realmente foi separar os tópicos, e aí para você também, quando precisar voltar, você volta, e aí também você tem uma facilidade maior para estar estudando, tudo bem, pessoal? Mas vamos lá, olha. Primeiro, eu quero falar sobre causa e consequência. Ou às vezes aparece só causa, então aparece apenas consequência. Mas eu já vou deixar para vocês assim: causa e consequência, tudo bem? Aqui tá alguns motivos em inglês também, em português, claro, que faz a gente ter esse tipo de causa e consequência, que nesse caso o que faz com algo exista, né? Ou então uma origem, um motivo, uma razão, né? Ou pode ser também um conjunto de ideias, ou princípio que alguém se propõe a defender. Então, pode ver, tudo isso também nós temos em nós mesmos. Né? Temos um interesse, temos um partido. Né? Ah, vou tomar um partido para fazer isso. Não estou falando um partido político, tá? Pelo amor de Deus. Né? Estou falando de ação mesmo. E aí eu coloquei até um tema da filosofia, né, para vocês aí, que o que seria para eles uma causa, uma consequência, que eu achei muito bacana e gostaria de estar compartilhando aí para vocês aí. Alright? Pessoal, vamos lá então, dando continuidade. Espero que vocês gostem da aula de hoje, do vídeo de hoje, porque é uma coisa bem tranquila de se trabalhar. A causa e consequência, você vai perceber que são um pouco parecidos, né? Vocês vão perceber também que lá o because aparece duas vezes, só que de uma forma diferente. Mas eu quero que você fique bem tranquila, porque depois da tradução, você vai ver que elas são bem idênticas. E também depois vai ser muito fácil para você poder separar na hora de estar colocando a resposta. Primeiro eu quero começar com vocês com uma frase, ali com because, as, since e for. Tá? Repare que essa primeira frase ela é igualzinha com a segunda frase, com because of, due to e going to. Agora, todas elas, ó, because, as e since e for, elas sempre estão começando no início das frases. Tá? Mas assim você vai utilizar o because, as, since e for, você tem que usar um subject pronouns. E quando eu falo subject pronouns, estou falando de I, you, they, we, he, she, it. Nesse caso, vai estar lá de repente no lugar do he, vai estar o nome de um homem, no lugar do she, vai estar o nome de uma mulher, o it pode ser o nome de uma empresa, ou até realmente de um animal, ou de um objeto. Eu quero que você tome muito cuidado com isso, porque normalmente eles gostam já de estar definindo de quem estamos falando, alright? Então, toda vez que for um subject pronouns, você sabe que você entende que você só pode estar usando because, as, since e for. Então, lá, because, as, since, for, I want to move to Paris. I'm studying French. Então, pelo meu amor de. Porque eu estou querendo mudar para Paris, eu estou estudando francês. Agora, se você me usar because of, ó, presta atenção, because of, due to,
going to. Repare que não é mais subject pronouns, e sim object pronouns, que é o famoso my, your, he, her, there, né? Tudo isso, ou our. Então, tudo isso é object pronouns. Então, você tem esse pequeno detalhe, esse pequeno segredinho ali que você sabe que, ah, olha. Então, quando eu tenho ali um object pronoun, eu posso estar usando because of, due to, owing to. Então, se eu tiver lá os subject pronouns, então só posso estar utilizando because, as, since e for. Exatamente. E lembrando também que todas essas duas opções aí, você sempre vai estar utilizando ele no começo de frase. Ou também pode ser que assim que a pessoa ela fala, ela tem uma frase, tem uma conclusão, né? Depois de um ponto final, ela também pode vir estar falando de uma causa, uma consequência sobre isso, tá? Mas como é que você vai saber qual que você vai utilizar? Novamente, olhando pelo subject pronouns, ou então pelo object pronouns. Ali está o seu maior segredo, tudo bem, pessoal? E é só nessa parte que você tem que se preocupar, tá? Agora, dando continuidade aqui, eu quero que você preste muita atenção. Que ali sim você precisa de uma conclusão para depois vincular. Consequently, as a result. Então, se você fizer isso, vai ter uma consequência, vai ter um resultado. Então, nesse momento, você percebe que ele vai vir sempre depois de um ponto final, mas não é começo de parágrafo, tudo bem? E ele está no mesmo assunto, só que ele está por uma consequência, tá? É isso que eu quero que vocês entendam nessa parte. Então, the UK colonized many countries around the world. Então, na Inglaterra, colonizou muitos países ao redor do mundo. A consequência, o resultado é que o inglês é widely spoken in all countries. O inglês está sendo falado em todos os continentes, tá? Então, repare que ele vai te trazer uma certa resposta, uma causa disso tudo. Então, preste muita atenção nesses momentos. E claro, você só consegue substituir consequently por as a result. Ou vice-versa, as a result por consequently. Tudo bem? Agora embaixo, olha, a frase é igualzinha, só que, repara uma coisa, eu estou usando does e therefore, combinado? Aqui, olha, consequently as a result, logo depois da minha vírgula, eu já tenho meu sujeito English, que nesse caso é que eu estou falando inglês, tá? Is widely spoken. Agora, quando eu estiver usando does e therefore, quem vai vir no começo? O sujeito, e depois o verbo to be. Ou pode ser tanto no presente, tanto no passado, tá? Mas entenda que ele vai ter que ser sempre dessa forma. Olha lá, olha. The UK colonized many countries around the world. Então, novamente, a Inglaterra colonizou muitos países ao redor do mundo. O inglês, no entanto, é falado abertamente ao redor dos continentes, né? Ao mundo afora. Então, olha que interessante. A frase ela é igual. Só que para mim poder utilizar consequently as a result, ele vai vir no começo, ele vai vir no início, antes de um sujeito. Mas olha, usou consequently as a result, olha que você tem uma vírgula. Então depois da vírgula que vai aparecer o seu sujeito, por isso que eu até deixei em azul. Agora estou usando does e therefore, quem vai vir no começo é o sujeito. Vai vir sempre um to be, né? Tanto no presente quanto no passado. E aí depois vai vir um does e therefore. Isso, quando eu coloco para vocês dessa forma. Eu já estou demonstrando para vocês com quem você pode trocar, tá? Não significa que eu posso pegar de repente o does e trocar por consequently. Eu não posso fazer isso. É a mesma coisa que eu não posso pegar o does e trocar por as a result, ou então vice-versa, por therefore. Mesma coisa com because of, com because, tá? Due, com as. Isso jamais eu posso fazer. Senão eu teria deixado para vocês tudo numa frase só e falar, ah, é assim, pronto. Mas não, olha, tudo tem um segredo, tudo tem um porém. Tá? E aí, onde está a pegadinha? Onde está o sinal, o segredo para você saber que você está correto com a tua resposta? Deixei para você em azul. Tudo bem? Espero que tenha facilitado bastante para você. Mesmo ainda que as pessoas tenham um pouquinho de dificuldade de traduzir, repara que o que eu estou tentando mostrar para vocês aonde está o segredo. Alright? Vamos lá, então, continuando. Ó. Então, relembrando, que seria então o subject pronouns? Olha lá. Are you, they, we, she, it? Depois tem object pronoun, que seria my, your, their, our, his, her e it. Isso daí seria os object pronouns. Quando você estiver utilizando esses momentos aqui, de because, as, since, for, quando because of, due to, owing to. Tá? Isso daqui só deixa para vocês relembrarem. Outra coisa. Como às vezes você sempre pede uma tradução para mim de cada palavra, principalmente nesses momentos, eu deixei aqui para vocês novamente, olha.
Estou colocando aqui o because, que é o porquê, tá? E lembrando, esse porquê é sempre de respostas, tá? Why, que é de pergunta. Então, nesses momentos, estamos apenas falando de respostas. E aí você tem as, como, since, desde, ou desde aquele momento, ou desde de quando. Então, since é desde, e for, para. Eu fico até mais tranquilo com o since e com o for, porque vocês já estão acostumados, né? Desde quando você trabalha ali, olha, isso aqui foi para você, this is for you, né? E aí, inclusive, você vem em carta, então, nessa parte de preposição, fica até mais tranquilo. Mas entenda que ele encaixa sempre nessa forma aí, utilizando sempre no início de frase com subject pronouns, alright? Agora, because of, olha a diferença que faz o of, ó, por causa de. Já não é mais um porquê de, é uma por causa de, tá? Due to, ou into, ele tem o mesmo significado de devido a, né? Então, vocês vê e percebem. E agora vocês conseguem até entender o porquê que eu não posso estar utilizando eles nas mesmas frases. Eu não posso estar usando because junto com because of. Agora dá para enxergar até melhor que realmente a tradução é totalmente errada. E a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Agora, aqui você tem, ó, consequently e hence, tá, pessoal? O consequently e hence, ele já. Ah, desculpa, pessoal. O consequently has, ele já não. Eu acabei não colocando aqui para você, tá? Mas o consequently in has, ele também se encaixa no mesmo momento que o consequently aqui. Ele vai aqui também para vocês, tá? Eu até peço desculpa eu não ter colocado para vocês ali na frase o has, tá? Mas, ó, consequently has também significa de consequentemente. As a result, como um resultado. É isso de novo. Só para reafirmar para vocês. O hence, consequently, as a result, ele vai no mesmo momento, depois de uma conclusão. Ele vem depois de um ponto final. Ele pode escrever consequently, você pode escrever hence, ou então as a result, vírgula. Aí vem o sujeito, nesse caso, está sendo English. Tá, pessoal? Estou até voltando aqui por causa que eu percebi aqui que eu tive um pequeno errinho aqui que eu esqueci, passou em branco escrever o hence para vocês. Mas, se caso vocês tiverem alguma dúvida, vocês me avisam, tá? Pessoal, hence cai? Cai sim. É só para poder confundir as pessoas, porque o hence ele tem o mesmo significado de consequently. Mas é só para ver se você consegue interpretar, não é nem chega a ser a pronúncia, mas se você consegue fazer a interpretação corretamente, tá? Então, dando a continuidade, depois nós temos o does e therefore. Does, therefore, é o mesmo significado que portanto. Então, aí você já não vai precisar se preocupar de ter que escrever mais traduções, tem que lembrar, um significa o outro. Não, pode ficar até tranquilo. Qual a diferença de um para o outro? Nenhuma, os dois é formal. Mas você pode escolher da mesma forma que você pode escolher lá, consequently, hence, também pode escolher does e therefore. É um jeito muito formal de se falar. É claro que o does ele é muito mais antigo, né? Hoje, agora, mais nessa geração, assim, as pessoas não estão utilizando muito does. Mas, você encontra assim nos textos, nos vestibulares, você encontra assim does, para que você também lembre, olha, does também significa portanto, significa também therefore, combinado? Agora, vamos falar um pouco de finalidade. Finalidade é quando a pessoa tem uma intenção, né? Ó, uma intenção de ter uma intenção ou ela tem uma motivação para a realização, para uma existência de algo, para um objetivo, um propósito, um fim. É uma finalidade, ela se envolve tudo com isso, tanto com português, tanto com inglês, tá? E aí a finalidade, ele só tem praticamente três palavras, assim, três frases que você precisa ficar seguro que finalidade tem apenas so that, in order to, so as to. Você pode ver que so that ele é sozinho, tá? Então, normalmente, ele vai te pedir, se for no vestibular, ele vai te pedir a tradução, né? Que nesse caso aqui seria de modo, certo? E ele sempre vai vir so that he, olha, pode ver que até coloquei em azul para você, que ele tá no jeito aí, de novo, de subject pronouns, tá? Tá como subject. Então, o so that sempre vai vir antes de um subject pronouns. E não é início de frase, mas também ele não vai vir depois de uma conclusão, tá? Ele sempre tá numa frase única, mas aí ele acompanha antes de um sujeito, que seja o subject pronouns, tá?
Tome muito cuidado, pessoal, porque aqui é My friend moved to New Zealand so that he could improve his English. Meu amigo se mudou para Nova Zelândia para que ele pudesse melhorar seu inglês, né? Só que é o seguinte, ele pode estar trocando pelo he por realmente o nome da pessoa, novamente, como sempre eu falo, é muito comum de você ver mais nomes do que o sujeito mais simples, né? Porque eles querem testar até onde está a sua capacidade de interpretação. Agora, se o so that usa para subject objects, o in order to e so as to improve his, olha que lindo aqui é o his, aí estamos falando de object pronouns. Então aí já é bem diferente. E olha que interessante, nós não temos um condicionamento condicional que você teve aqui na primeira frase, ó, so that he could, ó, só que ele pudesse. Aqui não, aqui você já está tendo um momento que você não tem nenhum subject, aqui já está fazendo um adjetivo, né? E aí já está falando para você aqui com um object pronouns. Isso daqui é um sinal para você saber quem vai ser utilizado, em que momento está sendo falado. Então é o seguinte, olha, é muito comum, tá? Que quando você já vendo finalidade lá no vestibular, é muito comum que quando tiver o so that, ele vai pedir para você a tradução. Tá? Ele não vai pedir se você pode trocar para outro, porque você vai ver que não tem como você trocar para uma outra palavra. Outra coisa também, muito comum também, de você ver lá que ou você vai ter in order to ou so as to. Ali sim ele não vai te pedir uma tradução, mas sim ele pode te pedir uma troca. Qual que você pode ter a alternativa que você pode se encaixar melhor nesse destaque de tal de order to, so as to. Então esse sim você pode ter que trocar ali no momento. Mas não se apavore. Pode ver que são apenas três momentos que você precisa pegar, né? Precisa estudar. E a finalidade ela é bem curta mesmo. Eu já aproveitei, já consegui fazer minha tradução aqui no mesmo slide aqui para vocês. Olha lá, o so that que é de modo, in order to é atender, so as to, assim como. Combinado? Olha que finalidade dá para a gente tirar de letra mesmo, tá? Agora, usando aí os exercícios da apostila, aí na página 188. Ele volta um pouquinho sobre isso, né? Ele fala sobre o momento do while, né? No texto do quarto parágrafo, while working according to your body. Eu vou até pegar na apostila aqui só para mostrar uma coisa, só para me lembrar que eu tinha gripado, que é justamente esse tipo que ele vem antes desse tal de while. Tem uma coisa que eu acho interessante, que quando a gente pega lá uma pergunta, assim, ó, no texto, o trecho do quarto parágrafo, como eu falei no vídeo anterior, eu amo quando uma pergunta já fala para mim aonde eu tenho que ir para ter meu olho. E aí eu vou lá no terceiro, lá no quarto parágrafo. Lá no quarto parágrafo, realmente, já está lá quase no começo da sentença. Só que, um pouquinho antes, tem uma palavra escrito still. Still em português é ainda. E se você for pegar para traduzir ainda, vírgula, while, ainda quando trabalhando, acaba ficando um pouco estranho. Né? Então, não é exatamente essa tradução que você está pensando. Então, still é ainda. Pô, ainda que. Nesse caso, ainda que. E aí você tem que imaginar, então, para você traduzir em português corretamente, você vai ver que não vai te fazer sentido você colocando o quando no lugar do while. Você está acostumado a traduzir o while como quando. Quando você estiver trabalhando lá de acordo com o seu corpo, com o horário natural, tome muito cuidado. Porque, na verdade, esse still está sendo, ó, mesmo que. Nesse juntando still, vírgula. While working according to your body, olha como a ênfase é importante para você nesse momento. Olha como você tem que interpretar a frase. Ele está te falando, olha, então, ainda que você já trabalha de acordo com o seu corpo, com um horário natural, né? Tipo, comendo corretamente, exercício corretamente, né? Ele até lá está falando, ó, é importante você relembrar que talvez você precise de ajuda. A outra coisa, de talvez que eu falei agora em português, lá na sentença, logo em seguida, logo depois do clock, tem um may. Então, may é algo que pode ou não acontecer. Não está te dando a certeza. Então, por isso que eu tenho agora uma certeza absoluta que tem que ser a letra D, tem que ser a mesma que. Só por causa do meu still, antes do while, porque tem essa vírgula, e também por causa do may. Nem lembrando que é provavelmente. Então, não é certeza absoluta que vai acontecer. Ok? Agora, aí na página 189, o exercício 4, ele tem lá para vocês, lá, olha,
to the alternative that correctly substitute the expression rather than in the statement, in the sentence. O que eu coloquei para vocês em azul ali, eu imagino que vocês conseguiriam traduzir sem nenhuma ajuda. Correctly, corretamente, substitui the expression, a expressão rather than. Então, para mim, substituir a expressão rather than. Qual é melhor? Né? Substitui a expressão rather than. Bom, e aí embaixo está lá a frase. History will remember Desert Storm for its smart weapons rather than its dumb ones. Né? Eu tava falando que eles vão lembrar mais do Desert Storm do que os outros que são ruins. Bom, se você prestou bem atenção, muito bem atenção, você só poderia colocar uma alternativa. Você tem uma coisa que se encaixa no lugar dele. Vocês lembram qual que era? Não tem nem muito segredo para você fazer. Você pode perceber que eu não coloquei nenhuma palavra de destaque, nenhum sujeito de destaque, nenhum adjetivo em destaque. Por quê? Porque eu só tenho uma regra para poder substituir o rather than, que seria o instead of. Então, nesses momentos, quando você até olha para o exercício, você fala assim, eu não acredito, olha que benção. Ali você até vai assinalar a letra E ali, com alegria, você fala assim, nossa, olha, realmente, você vai sentir uma confiança, vai sentir uma leveza. E você repara, olha, você sempre está caindo nisso, foi o quê? Foi um exercício que ele caiu em 2017, eu estou falando, né? Esse exercício aqui da alternativa. Ah, desculpa, está escrito aqui 2017, né? Mas é 2017. Então, você repara que sempre vai ter essas formas de perguntas para você escolher essa alternativa, né? Voltando, lembrando, só vai ter uma tradução, só vai ter uma tradução quando a palavra, ela não consegue ser substituída por uma outra. Aí você vai ter que fazer que nem eu fiz. Vou até voltar um pouquinho aqui. Mesma coisa que eu fiz aqui. Tá lá escrito while, né? While working, então, enquanto trabalhando, mas antes dele tem o still. Still é ainda. Ainda que eu estiver trabalhando, mesmo que eu estiver trabalhando, né? E pode ser, então eu tenho lá o me novamente. Esses tipos de condições, esses tipos de tradução, vocês têm que tomar muito cuidado. Ele está te indicando aonde, tá? Mas ele não está falando para você exatamente a tradução literal do while. É que você interprete o parágrafo. Então, vocês tomem muito cuidado com isso, alright? Agora, exercício número 5, ó, da página 189. Exercício número 5, mesma coisa, no trecho. By retired who reject food because of exacting aesthetic standards. Bom, os termos em destacado para ser substituído sem alteração de sentido por. Por qual? Mesma coisa, nessas horas até uma alegria, porque parece que nossa, facilitou a nossa vida. Porque você sabe, because of, só pode ser substituído, então por due to, né? Porque in order to não poderia ser. So that também não. In spite of também não. Such as também não. Então vocês estão muito cuidado com essas pegadinhas. Por quê? In order to vocês viram, mas não serve para essa regra. So that também vocês viram. Spite of, such as, vocês viram todos, mas vocês sabem muito bem que não pode ser substituído pelo because of. Tá? Então, tome muito cuidado nesses momentos que eu falo. Vamos praticando, vamos errando. Né? Porque, às vezes, quanto mais você errar, depois lá na frente, mais perfeito você vai ficando. É que você vai tendo mais certezas ainda. E é assim que a gente vai conseguir chegar ao resultado que nós queremos, tá, pessoal? Você vai? Não, não. Bom, espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham entendido. Estou louco para ver vocês. Estou morrendo de saudade. Fique com Deus. Tamo junto. Love you all. Live easy. And see you next time, my friends. Peace.